que posso ter do tiranossauro. Tá com a mais 5. Boa! Uhul! Olha, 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 oh, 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 oh. É assim mesmo. Opa, está bom. Vai, lagarto! Olha, já está! Já fez um drop! A bicicleta está inteira, está bem? Então, primeiro tenho de ir para trás. Oi, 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 oi. Isso! Na pala 10 pontos! Vê lá! Vê lá! Bora! Ora está! Controladíssimo! É a máquina! Bora! Bora aqui! Bora, bora, bora! Faz a curva, faz a curva, faz a curva! Bora! Faz a curva, faz, faz, continua! Bora, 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 já está! Precisamos de